Pamela Tiana da Silva, é por livre e espontânea vontade que você aceita
Erivaldo Santos dos Reis como seu esposo. Sim. Em nome da lei, eu, juíza de paz Cristina Lopes, os declaro casados. Parabéns! Noiva, achei que só um pouquinho para trás, coloca a mão no ombro dele. Coloca a mão na cintura dela, só uma mão. Podem passar um pouquinho pro lado, enquanto vocês se organizam, por favor. Pra cá, os dois. Se vocês quiserem interagir com a live, dá um tchauzinho, fiquem à vontade. Eliane Gomes da Silva. Vocês vão chegar um pouquinho mais pra lá, os dois. Isso, tá ótimo. Eu vou falar algumas palavras, você repete comigo olhando pra ela, enquanto põe a aliança. Aceite esta aliança como prova do meu amor e da minha lealdade. Eu prometo te amar, te respeitar, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, na alegria e na tristeza. Gente, vamos colocar os celulares no silencioso. Obrigada. Na alegria e na tristeza. Estando ciente de que a verdadeira aliança está dentro de nossos corações. Pode colocar a aliança, dar um beijinho na mão dela. Pamela, pode pegar a aliança do Erivaldo, segurar a mão esquerda dele. Pode repetir comigo, olhando para ele agora. Aceite essa aliança. Aceite essa aliança. Como prova do meu amor. Como prova do meu amor. E da minha lealdade. Da minha lealdade. Eu prometo te amar. Eu prometo te amar. Pode ficar bem de frente para ele. E te respeitar. Te respeitar. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Na riqueza e na pobreza. Na riqueza e na pobreza. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Estando ciente. Estando ciente. De que a verdadeira aliança. De que a verdadeira aliança. Está dentro de nossos corações. Está dentro de nossos corações. Pode colocar aliança. Dá um beijinho na aliança dele. Pra gente finalizar agora, aquele beijo bem bonito. Podem se beijar. Uhul! Parabéns, casal. Palmas pra eles. Vocês já estão casados. Vou entregar a certidão de casamento. Vocês já levam pra casa agora. Thank you.
essa foto, vocês vão ficar assim com a mão assim pra cima, ó. É uma milena. Você não entendeu? É de 12.